nessa tarde de domingo de Ramos, 2 de abril de 2023, que é a grande enchente após a chuva aqui no Balneário Palmeirinhas. Esse aqui é o Rio Bajara. Existe aí no canal Reginaldo Mourão Publicidades e Eventos. Acompanhe o canal e fique informado das notícias de Frecheirinha em toda a região. E se inscreva no nosso canal, Reginaldo Mourão Publicidades, Frecheirinha, Ceará.